E a OAB Nova Friburgo lança amanhã a campanha Eleições 2016 com Ética. Paula Winter. Eleições 2016. Mais uma vez a OAB atua por um processo baseado na ética e por isso será lançada uma campanha. Para falar sobre o assunto, ao meu lado, a doutora Mônica Bonin, que é a presidente da OAB Nova Friburgo. Bom, doutora Mônica, qual é o nome dessa campanha e a proposta? O nome dessa campanha é Eleições com Ética 2016. Seu voto tem valor, mas não tem preço. É uma campanha, né, de conscientização, tanto dos candidatos quanto da população, para compra e venda de votos, né, o financiamento irregular de campanha, né. Então, assim, nós estamos lançando essa campanha para conscientizar tanto candidato quanto população. E a iniciativa vai ser apresentada amanhã aos candidatos, como que eles vão poder aderir? Amanhã, né, vai ter o lançamento da campanha aqui na OAB. A partir das 19 horas, os candidatos que aderirem à campanha vão assinar um termo de compromisso, exatamente para cuidar do seu pessoal, né, dos seus colaboradores, e também para fiscalizar o adversário. E como que a população pode fazer também parte disso? A população pode fazer parte através de denúncia, claro, é a denúncia identificada, né? A pessoa vai ter que deixar o nome e o telefone. E a gente vai disponibilizar um e-mail para isso. Vou pedir então só que você reforce o horário amanhã do lançamento da campanha. Tá, o lançamento da campanha é amanhã, às 19 horas, aqui na sede da subseção. Doutora Mônica Bonin, muito obrigada pelas suas informações. Paula Winter para o Zoom TV Jornal.